Olá pessoal, estamos aqui na Associação do Sítio do Meio, município de Venturosa, onde está havendo, você está acompanhando aí, o 8º Torneio Leiteiro Caprino, aqui, com exclusividade para você. E agora nós vamos falar, já que estamos aqui pela manhã, daqui a pouquinho vai haver a tirada do leite, depois o peso, vamos acompanhando, detalhes no nosso canal para você. Aí vamos falar aqui com o nosso amigo, ele que também está competindo aqui nesse torneio, começando o amigo Zé de Cana. Muito bem. E aí você já esteve participando já em outros torneios? Já. Eu sou atual campeão de Senharol, vice-campeão de Las Carpichas, Lagoinha. E estou participando aqui. Muito bem. E como é que está a classificação sua por aqui? Né? Graças a Deus elas acabam se destacando. Então, se a classificação além do esperado. Muito bem. Então, uma satisfação ter aqui em nosso canal e pelas suas palavras também. E aí, boa sorte aí, né? Vamos aguardar o resultado, né? Daqui a pouquinho a gente tem informação, né, concreta para você. TVVS.S Diversidade no YouTube. Breve a gente se encontra por aqui. E aqui na Associação do Sítio do Meio, Venturosa, Pernambuco, nesse 8º Torneio Leiteiro Caprino. Olha quem encontrei aqui, o nosso amigão Josimar, né? E agora, trazendo uma tecnologia que daqui a pouquinho ele vai, né, fazer esse percurso aqui, bem próximo. Liga aí, amigão, que satisfação, hein? Prazer revê-lo, Ronaldo Soares. Muito bem, e esse equipamento aqui é de última geração e fala um pouquinho para o nosso público, né? Comprei um drone para fazer alguns serviços, né? Porque as pessoas pensam que drones é só para filmagem, né? E o drone serve para vários tipos de serviços, né? Fazer mapeamento de terra, fazer vistorias em edificações. É de grande utilidade. Né? Então, é um leque muito grande de serviços que podem ser feitos através do drone. Muito, né, bem. É um equipamento muito bom. E vim aqui fazer um serviçozinho aqui para ir aprendendo, né? Já que faz pouco tempo, estou com ele apenas há 30 dias. E também divulgar o trabalho aqui da associação, que é um trabalho muito bom. Muito bom, muito bom. Né? E que deveria ser apoiado melhor pelos governos, né? Governo federal, estadual e municipal principalmente. Então, os animais muito bons, né? Uma coisa muito bem organizada. Então, estamos aí para divulgar o evento, para fazer com que Venturosa seja bem vista, né, pelas pessoas. Um prazer. Legal, igualmente. Muito obrigado. Valeu, amigão Josimar. Nada. Breve a gente se encontra por aqui com muito mais. Muito bem, estamos de volta aqui no torneio, no 8º Torneio Leiteiro Caprino do Sítio do Meio, aqui da Associação do Sítio do Meio. E agora vamos falar com mais um participante aqui juntamente com a gente, o nosso amigo Mac, né? Então, uma satisfação, né? Segundo ele, eu queria ver um pouco ouvir um pouco da sua história, né? Até porque você já participou de representação de entidades, né? E bom dia, com satisfação. Eu acho que, assim, eu desde 2003, né, fiz parte dessa associação aqui, comecei como sócio, pequeno, fui a minha avó sempre participando das reuniões, depois passei a ser sócio, depois passei a ser presidente dessa associação aqui por 4 anos. A gente fez um trabalho muito bacana aqui, fizemos uma horta comunitária que foi um destaque aqui não só para a comunidade como para o SEDAP, né, que acompanhava naquele tempo essa comunidade. Aí depois de 4 anos eu me ausentei, fui trabalhar no Barbado, fundei outra associação, que é aquela hoje que está lá, que é a Associação do Morro do Barbado, né, que eu fundei aquilo ali. E, assim, hoje não faço mais parte de lá, nem como sócio, nem nessa daqui também como sócio, só como essa daqui, só como expositor de casa, né? E lá não faço mais parte hoje nem de associação, nem como sócio, nem como
nada de diretoria. Hoje já completa o oitavo torneio. Você tem participado de todos os torneios aqui, né? Todos os torneios, sem quem expõe mais. E assim, eu acho que é um incentivo, né? Um incentivo ao criador de capim, né? Quando tem um torneio assim. Porque você traz seu animal, você está mostrando sua genética, né? Feito Zé e canta que Zé chegou aqui no primeiro torneio com a gente, com a cabra dando mérito de leite. Hoje, acho tudo do plantel dele é uma coisa linda, né? Eu acho que é um dos melhores animais, né? Vamos mostrar aí, né? É uma coisa linda. Ele foi uma pessoa que apostou muito em genética. Apostou muito em genética e fez com que a genética dele crescesse, né? Crescesse e ficasse linda. A minha não, eu assim, dei uma parada porque investi muito em animais. Mas depois não teve retorno, né? Não tinha esse leite. Um dia pega, outro dia não pega, e aquele problema todo. Aí a gente teve que vender os animais, não tivemos como criar, fazer aquela criação, fazer um plantel muito grande, por conta disso, não temos vender leite. Né? Então, assim, é só com os animais só para se interter, pode ser. Foi uma satisfação, né? Tendo aqui em nosso canal TVVS.S Diversidade. Daqui a pouquinho vamos mostrar você ao público. Viu? Tá bom. Obrigadão, valeu. Vamos continuar por aqui espiando essa competição. Daqui a pouquinho, nesse torneio, o oitavo torneio leiteiro caprino. Daqui a pouquinho vamos acompanhar o peso também e a da produção de cada animal. Breve a gente se encontra por aqui.